Tori, poli, tori, tori, body, tori, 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 tori. Pronto, malta, foi a introdução. Espero que tenham gostado. Epá, é assim, olha, estamos cá novamente. Vocês pediram muito e nós fizemos. Decidimos. Vamos fazer. Agora corria tudo mal, isto ia à luz abaixo e não conseguíamos. E a única cena de vídeo que entrava no YouTube era isto. Éramos nós a dizer, olha, vamos fazer e acabava o vídeo. Bom, a conclusão. Vamos ver Attack on Titan Season 4, Episódio 7. Acho que é o 7. 7. Que dizem que está incrível. Eu já, pá, tentei ao máximo não levar spoilers, mas eu sempre que está abro o YouTube, aparecem-me cenas de Attack on Titan do episódio novo. Portanto, as pessoas fazem questão de publicar vídeos para as outras verem que aconteceu isto, pá, é mau. Portanto, eu já li algumas coisas, sem querer, pelo canto do olho. No entanto, não sei como é que vão acontecer. Mas ele não pediu, tu não me contaste. Não contei à Sara. Ele não me contou. E não sei como é que vão acontecer. Portanto, pá, estamos, a nossa reação é genuína. Esperámos até quarta-feira para ver isto. Isto saiu no domingo. Portanto, valha-me Nossa Senhora. Bem, meus amigos, espero que gostem, que deem enjoy esta cena. Bora. Pá, e pronto, eu vou ver se... Ah, vou ter que... É importante explicar-vos. Eu não estou a colocar as reações todas do vídeo, ou seja, a reação completa, porque, pá, basicamente os estúdios, a IG Productions, que trata do Attack on Titan, eles bloqueiam os vídeos, sempre, quase, e eu tenho que arranjar uma forma deles não bloquearem o vídeo. Portanto, a única forma que eu tenho é de pôr, ou seja, o episódio a aparecer muito opaco, ou seja, a dar para ver a parte de trás. Muito opaco não. Sim, com opacity, opaco. Pronto, sim. E basicamente com o som pá, a vir da televisão e etc. E cortado às partes, ou seja, não ter grandes partes extensas daquilo, senão rip vídeo, ok? True. Pronto, portanto, não estranhem estar assim, é suposto, ok? Adeus, amigos. Divirtem-se, como diria o Gramzel. Bora lá. Aí está, viu? É o Levi. Levi Henshaw. Cá está o homem. Ah, come on! Eia, meu Deus! Pronto. Claro que já ia dar porcaria, não? A gente já sabia. Eia, coitados, meu. Ei, é com caroças. Pois, a outra tinha que estar lá, né? Alguns. Olha, o gajo se afosse, o Jânio. Quer dizer, se afosse-nos lá. O RM está ali todo. Ah, ele partiu. Ah! Viste? Fortíssimo! Ou seja, ela transformou-se outra vez. Mas ele conseguiu pará-la. É o Beast Titan. É o Beast Titan. Yeah. Cá está, já sabíamos. Olha, cá está o Akaman Rimetes. Olha o Rimetes. Olha o Rimetes. Ui, Scouts vs Titans. Agora é quê? Cá está, o Rimetes. Pá, não sei como é que isto vai correr. Que agora o Levi da última vez limpou o gajo. O gajo deu uma coça do caraças. Oh, Zico, mas ele não estava preparado para o Levi. Não interessa. Agora já, tipo, agora já vai ter um bocadinho mais de respeito. Agressão. Agressão. Aggression. Tudo lixado. Porque isto era um throwbackzinho. Ai não, agora é o Reiner e o outro. Estão ali todos. Yeah. Estava-se mesmo a ver. Por isso é que ele não se matou. Foi por causa deles. Né? Não, lá está o Zika a tirar pedra. Também só sabe fazer a mesma coisa. Não, vai dar por... Claro. Ah, eles falam... Olha, vi isso aqui. Ih, coitado, só otimizar isto era uma peça, acho eu. Pumba! O gajo saiu e transformou-se outra vez. Pá, mas o Eren está doido. Meu, como é que é? Sossuga Pikchon.
Pois é isso. É que ele agora. Este precisa de. É que os Dakarman são lixados. E este vai fazer isto. Yeah. Continua mesmo. What? Ai meu Deus, o que é isto? Ai amor! É o Armin. É o Armin. Ai o caraças, meu! Ai meu Deus! Tumba, meu! É agora! Bam! Toma! Sacanas! E agora? Agora já não é como da outra vez, meu! Ai é com caraças, meu! Espera, deixa vir a música! Já foste! Uma! BAM! E vai, me bicho do caraça! Já foste! Graças, pá! Ai, meu! Ai, a com caraças, meu! É a sniper! Tumba, já foste! Foste! Ai, a coitados, man! Tumba! Ai, a coitados, que desgraça, meu! Já foste. Olha, esta vai de vela também. Eia, eia, com caraca. Eia, com caraca. Bem, estes gajos estão a ser trucidados, meu. Isto é meu. Eia, olha o titã do Armin. É boeda estranho. Eia, que cena, meu. Ai, é com caraças. Já saiu. Ai, é que brutal, man. Ver o Armin assim, é lindo. Coitado do Armin, meu. Oh, coitado, man. Imagina, ele tô... tipo, olha o que é. Ya. Ai! É a minha casa. Uba! Já recomeste um soco nos cornos? Ai, mordeu-lhe o braço. Ai, bem, fixe. Olha com caraças. Yeah, vou mandar os titãs lá para baixo. Espera, isto é a coisa. Ah! São eles! What the fuck? É Angie. Oh filho. Toma, já foste. Ia, com caraças. Tumba. E agora, sem pernas. Ah. Rip, já foste. Tumba. Tumba. O gajo agora vai este já foi. Vai pegar das mãos dele. Não vai nada comer, ele quer comer é o martelo. Ele vai agarrar na mão dele e usar para desfazer a cena. Olha que eu acho que ele vai comer os dois, mano. Rápido, papo! Isto é um grande desespero. Matou-a. Comeu-os. Ai, pá, é sério, estou a ficar com ansiedade. O Rainer vai se passar. Eu sei. Yeah. Cá está. Mas o Rainer não tem hipóteses contra ele. Né? Yeah.
O Rainer já levava uma coça antigamente. Opa, e agora que o Eren comeu um martelo. Ah, mas a cena é. Eu gosto do Rainer, não. Sim, eu também gosto deles todos. A realidade é essa. Isto é uma javardice descomunal. Aquilo que eu não gosto e que dispenso. É o. O Zeke. O Zeke. Ya, yeah, porque o Zeke é mau. Ya, yeah, para o próximo. Olha, pera, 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 pera. Bala da morte. Ok. Pronto, vamos ver o que acontece no próximo. Isto aqui foi, deu bom a entender agora que alguém vai, morrer. Vai matar o Eren. O Eren? Sim, era o Eren que estava tipo no chão. No chão sentado. Não sei se vai ser isso que vai acontecer. Não me parece. Não sei, vamos mesmo ter que esperar mais uma semana para ver. Yeah. É assim, malta. Que grande cena, meu. Fogo. Isto é muito agressivo, pá. É que não há um momento calmo. Tipo, na Season 4 ainda tinha, na 3 ainda tinhas, tipo, pronto, momentos meio mais calmos, tipo, e cenas de episódios mais tranquilos. Mas aqui é, tipo, tudo a arrebentar. Quer dizer, tiveste bués no início da Season, foi, tipo, bué calmo. Sim. Basicamente. Sim, sim, sim. Até aqui esta parte era tudo bué da tranquilo. Aliás, nós até já nos estávamos a queixar. Que não havia ação suficiente. Para já, porque não estávamos a perceber nada daquilo que se estava a passar. Sim, é tipo, aquilo que tu és. Das personagens não aparecerem. Yeah, yeah. E tudo isso, pronto, está explicado. Yeah. Tu andas um bocado ali de paraquedas. Tu cais ali na história dos outros um bocado de paraquedas. Andas tipo, ok. Estas pessoas, ok. Eu percebi quem eram as pessoas e qual era a relação. Deixa-me só fazer aqui um paralelismo. Que isto parece um bocado a cena de Last of Us, parte 2. Sim, dos da Abby e do Ellie. Porque, tipo, tu jogas com a Ellie o tempo todo e estás do lado da Ellie e depois nada... Cais na Abby, é isso. Não, mas é super também curioso, sinto, não é? Eu também sinto feeling, isso. O feeling é... É o mesmo. É o mesmo. E quando o Armin diz... Então, o Bertolt foi isto, Bertolt que, tu foi isto que tu viste. Não sei se te lembras, mas na semana passada, quando estivemos a ver o episódio e estivemos a gravar para eles, eu disse-te isto já aconteceu. Só que agora está a acontecer é... O reverso. No lado oposto. Porque foi exato quando o Rainer e o Bertolt foram... Para lá para a Paradis e arrebentaram uma Almaria. Foi igual. Portanto, agora a história está-se a repetir passado 4, 5 anos, não é? Passados 4, 5 anos a história está-se a repetir, só que os titãs que nós acompanhamos já são aqui do lado do Eren. E portanto, Não, por isso é que imagina. Eu assim que vi o Armin a transformar-se, tipo, pensei logo, meu, estes gajos agora estão a colher da... Do tipo do. Basicamente do remédio deles, não é? Tipo, estão a levar exatamente com aquilo que foram semear para a ilha dos outros. Portanto, lixaram-se, basicamente. Eu não tenho grande pena, tenho pena das pessoas que morreram ali à toa, não é? Claro. Mas pá, mas de resto dos outros gajos não tenho pena nenhuma. O Galeard e esses gajos não têm pena nenhuma. Até porque isto é o povo deles e eles são burros, não percebem que estão ali a ser explorados, estás a ver? Tipo, basicamente para os interesses de Marley, a cena é essa. Bem, enfim, foi o episódio, amigos. Foi o episódio, vamos ver para a semana o que é que isto nos reserva. Exatamente. Pá, e pronto, e havemos de ver. E não deem spoilers. E há, malta, não façam comentem, isso. Não comentem, por favor. É muito mau. Com o tipo do género, eu leio a manga, não estás nem a ver o que é que vai acontecer. Se vocês leem a manga, é espetacular. É brutal, pá, parabéns. Mas guardem isso para vocês e nós depois podemos falar... No fim falamos todos. E vai ser todos. Muito mais fixe para nós até poder conversar com vocês, quando nós também já tivermos à vossa altura de acontecimentos da série. Sim, não gente, faz sentido neste momento vocês estarem a comentar sobre coisas que sabem que nós ainda não sabemos. Não faz isso. Sentido, a sério. É portanto, isso, please respect us. Yes. Adeus, amigos. Grande adeus, abraço. Um beijinho. Até tchau. Para a semana. Até para a semana. Tchau, tchau, malta.